Bom dia, rapaziada. Olha que nós estamos aqui no aeroporto de novo. Estamos esperando o passageiro. Deixei um passageiro aqui agora. Aí agora vamos esperar aqui, vou pegar mais um pra nós ir embora, né? Embora pra ir outro pra ir embora, depois ir pra outro. Ó, troquei a minha F-150. Troco dessa Highlander aqui. Uma 2024. Aí toda preta. E essa aqui é uma Sport. Ela é a XSE All-Wheel Drive. Ó. É bonita, eu gostei. Tipo, não tem espaço igual tem espaço assim pra gente dirigir ali. Não tem espaço igual a 150, né? Mas é espaçosa. Ó por dentro aí. Ainda tá com o papelzinho ali que eu coloquei. Ó, ela já tá com 100 milhas. Eu peguei ontem ela. Ela tem espaço, bastante espaço. Tem para 7 lugares. Aí mais bagageiro. Tem teto. Aí tem umas coisas aradinhas aqui. O painel dela não vai ligar. Não. Não vai ligar o painel. Mas o painelzinho ali é chique também. E vamos fazer, vamos trabalhar, né? Fazer uns Uber aí. Para pagar, né? Tem que trabalhar para pagar o carro, né? Senão. Não, não tem jeito. Já que não dá pra ir pro caminhão, tem que ir pra fazer alguma coisa fora do caminhão. Mas tem que ganhar dinheiro, não pode ficar parado. Não é verdade? Mas beleza, rapaziada. Vamos conversando aí. 100%. Bom dia, rapaziada. Essa estradinha aqui é aquela que a gente passa toda hora pra ir buscar os passageiros ali no aeroporto. Só que agora eu não vou. Agora não chegou. Chegou um avião agora. Na verdade tem 36 aviões para chegar agora. Agora é 7 da manhã, vai chegar até as 8, 36 avião. É, vai chegar 6.200 passageiros. Parece. Não. Acho que é 11 mil. Eu não lembro bem. Eu vi ali, mas nem. Então ontem eu fiz uma filmagem à noite, só que eu não falei nada que tava no telefone, né? É, a gente tava pegando os passageiros, tava chegando, né, ontem à noite. E daí eu fiz a filmagem aí, entrando no aeroporto ali. A quantidade de carro. Agora eu tô ficando, tipo assim, mais o tempo aqui nesse aeroporto, aqui no Reagan. Aqui no, em Washington. E... Ah, tá ali o nome ali, ó. O Ronald. Ronald Reagan. Ronald Reagan. Acabei de entrar aqui em Washington. Já saiu uma corrida daqui pra voltar lá para o aeroporto. Então só vim aqui, só entrei aqui na. Vocês viram ali na canal, passei a ponte. Só entrei e já saiu uma corrida pra lá. Agora eu vou lá buscar o cidadão. Nem vi se era homem ou é mulher, mas vamos lá buscar o cidadão aí. E vamos levá-la para o aeroporto para voar. Aqui é. Eu acho que aqui Washington é mais ou menos igual. É todo lugar, né? Todo lugar tem muito. É, pessoa que faz business, né? Que vem para trabalho, né? Vem de manhã, volta à tarde. Todo lugar tem, toda cidade tem, né? Mas eu acho que aqui, tipo assim, é igual. Eu acho que Rio de Janeiro, São Paulo, né? Essa ponte aí, né? De Rio de Janeiro, São Paulo, acho que é mais ou menos isso. Porque aqui o pessoal, até a gente pega o pessoal aqui, o pessoal fala, ah, eu tô indo ali e já volto. Teve um cara, essa semana mesmo, ele pegou, era cedo, era 6, ele ia sair com o avião das 6 da manhã. Eu trouxe ele ali, daí ele falou, ah, eu vou sair agora, aí como aproveito, vou trabalhando no avião, que dá 2 horas, ele ia pra Dallas, no Texas, dá 2 horas, ele falou, eu vou aproveitar essas 2 horas, vou trabalhando, computador, né, mandando e-mail e fazendo as coisas. Aí chega no Texas, fica o dia inteiro lá e à tarde ele volta, acho que com o avião das 6 da tarde. E chega aqui 8 horas da noite. Aí, acho que ele vai 2 vezes por semana ou 3 vezes por semana, não lembro o que ele falou. Mas é assim, é puxado, né? Avião assim, é puxado, você não dá desse jeito aí, diretão assim. É. Porque o problema não é o avião, né? O problema é, tipo, você tem que chegar 2 horas antes no aeroporto, então você perde muito tempo, né? Tipo, o avião é 6 horas.
Ele mora aqui, eu peguei ele ali. Dava 10 minutos da casa dele lá no aeroporto. Só que você não pode chegar lá tipo meia hora antes, né? Tem que chegar 2 horas. Então isso aí que é o. Isso aqui, eu acho que é o maior problema de avião, é isso aí. A canseira de. Tem que esperar, né? Falei canseiro, porque como eu trabalhei, comecei ontem à noite, hoje já é 7 horas. Já tem 12 horas já, eu não parei ainda. Não parei nem um pouquinho, nem pra dar aquela descansada, eu não parei. Agora eu vou voltar com esse passageiro pra trás, pro aeroporto. Aí eu vou lá pro lote, daí eu vou esperar, porque a gente tem um lote, né? No, todos os aeroportos. Todos os aeroportos tem um lote, quando é que a gente fica parado. A gente deixa o passageiro, vai pro lote e espera chamar, né? Eu não sei como é que funciona. Acho que aqui nos Estados Unidos tudo é assim, não sei como é que é no Brasil aí, né? Mas aqui tem um lote, daí a gente vai lá. Eu acho que aqui funciona em todo lugar também assim. É, a gente vai pro lote e fica lá na fila. Aí lá tem banheiro, tem tal. Esses vocês já viram já no que eu filmei, né? Aí fica lá. Aí quando chama a gente vai ali. Então eu vou agora, eu vou aproveitar. Vou levar esse passageiro pra lá. E vou lá no lote, dar aquela descansadinha. Ir no banheiro. Bem tranquilo. Aí pegar um agora, eu vou ver se eu pego um passageiro pra ir embora, né? Pra ir pra casa. Aí se eu pegar um que vai pra sentido casa, porque eu tô 40 do aeroporto aqui. Agora de manhã, hoje é sábado, mais ou menos 25, 30 minutos de casa. Menos, 25 a 30 minutos. Aí tem hora que é um. Vindo de lá pra cá, tem hora que é um pouquinho mais rápido, né? Tipo 25 minutos. E depende da hora. 45 minutos, uma hora daqui lá, depende do trânsito. Porque eles estão em reforma ali na estrada ali. E já viu, né? Aí só tem um carro, é duas pistas, só passando uma. Aí agora vai ser bom, porque agora que eu pego aqui, não tem trânsito. De manhãzinha, ó, tá morto aí, ó, pra vocês verem. Washington aqui, nós estamos no centro, tipo, não é o centro de Washington que tá os prédios grandes, mas é aqui é o Washington, né? É o centro. Se você andar tipo 200 metros para o lado direito aqui, é o centro de Washington. Os caminhãozados do bombeiro. Ah, eu achei que esses carros estavam parados no sinal. Daqui a pouco as árvores vão estar toda verdinha, toda florida aqui em Washington. Vai ficar bonito demais. Olha como é que tá agora. Já tá bonito que sabe. Pena que esse céu tá meio cinzento hoje. Aí vamos ali pegar o cidadão. Mas hoje essa noite foi boa. Essa noite deu pra. Foi bem trabalhadinho. Não precisamos parar nada. Só trabalhando direto. Para, pega outro, desce, pega outro e assim vai. Ó, o GPS tá falando, tá falando. Aí beleza, rapaziada, eu vou parar aqui já ali, né, próximo sinal ali pra pegar o cidadão ali, daí nós já vamos conversando de novo. Bom dia, bom dia, bom dia, rapaziada, hoje amanhecemos desse jeito. Ontem tava bom, ontem, durante o dia tava 55 Fahrenheit, tava bom, o tempo tava bom, tava tranquilo, dava pra andar sem blusa. Aí de repente amanhece desse jeito, e hoje tá frio. Ver quanto que tá hoje, mas hoje tá bem. Agora tá 33, é, quando chega no 32 é zero, então deve tá 1. Mas aí a neve, tão falando que vai cair 2 polegadas de neve aqui na região de Washington, aqui, Maryland, Virgínia, né? Agora eu não sei pra ir pro lado, eu acho que Pensilvânia, talvez New Jersey vai cair, vai nevar mais. Mas tá até bonito. E nós vamos agora. Vamos lá pra Washington trabalhar. Vamos lá pro aeroporto de novo. Tentar já pegar alguém aqui pra ir pro aeroporto e ficar por lá no aeroporto. Eu tô gostando de trabalhar no aeroporto. Vai do aeroporto pra DC ali e volta. Vai e volta, vai e volta. Aí tá mais tranquilo. Gasta menos gasolina. E é bem mais tranquilo. Mas aí tá até bonito, né? De se ver assim de dentro do carro, quentinho, tá bonito. Mas eu vou ter que abastecer agora, chegar ali já pra abastecer. Sabe como é que é. Aí tá quentinho no carro, sai pra fora, tá aquele frio.
serra de gelo aqui no vidro. Na lateral ali que vai jogando, o limpador vai jogando, né? Acho que vai ficando gelo. Mas vamos que vamos, daqui a pouco nós fala mais. Valeu! Rapaziada, vamos chegar aqui, eu vou começar a abastecer no. Abastecendo no 7-Eleven agora. Tem um 7-Eleven aqui perto de casa, que é aquele que a gente sempre vem comer um, tomar um cafezinho, comer uma rosquinha, né? Hoje eu tomei café em casa hoje, então não preciso. Porque você compra um café e ganha a rosquinha ali daqueles anel, né? Então hoje eu tomei café em casa, que saí mais tarde. E eu vou abastecer aqui porque eles têm um aplicativo, o 7-Eleven tem um aplicativo que é pra ganhar esses rosquinhas, pra ganhar essas coisas. E hoje, agora tá dando desconto. 11 centavos por galão. Olha, tá até bonita. 11 centavos por galão pra você. Aí vamos economizar, né? 11 centavos por galão. Todo dia vai sendo 25, 35, 30 dólares. Então vai ser desse jeito. Vamos que vamos, vamos abastecer aqui.